Qual o signo mais fofoqueiro? Tem vários que são muito fofoqueiros e não guardam segredo. Mas eu vou fazer aqui um top 3 para vocês ficarem espertos. E se você tem um segredo, conhece uma pessoa desse signo, não conte para ela, senão você vai cair na boca dos fofoqueiros. O primeiro fofoqueiro é o pessoal de Gêmeos. Gêmeos não consegue guardar segredo, exceto quando convém para eles. Aí eles guardam, mas fora isso, eles vão passar o seu segredo para frente. Então fique esperto com o pessoal de Gêmeos, são X9. O segundo é Áries. Os arianos adoram treta. Então, se você contar uma fofoca, alguma coisa de alguém, possivelmente esse ariano vai contar para essa pessoa justamente para ver a treta e ver vocês brigar. Então, não conte segredo para arianos, são fofoqueiros. E Sagitário. Os sagitarianos são meio abestalhados e contam sem